E a última notícia é uma notícia bastante paradoxal. O Contabilizei, que é um site, fez junto ao G1 uma pesquisa e mostrou que 400 mil empresas, não são pessoas, sumiram do Brasil. Ou seja, se pegar o número de empresas que abriram e descontar os números que fecharam, a gente teve um saldo negativo de 400 mil empresas no primeiro semestre. Basicamente, no comércio e no serviço, para cada uma que abre, duas fecham. É um para frente e dois para trás. Na indústria, o problema é maior ainda. Três vezes mais empresas fecharam do que abriram na indústria. E aí, ao invés do governo tentar desburocratizar, criar menos impostos, ele vai na contramão. Criou mais um ministério. A única coisa que cresceu é MEI. Só que MEI não é uma empresa que gera... E MEI agora também... Também vai pagar. Sim, atenção. Tem um limite. Até um limite a gente paga, certo? Passou do limite, a gente não é tão trouxa assim. A gente é semi-trouxa. Certo, professor? Exato. Trouxa até... Até o quê? Tem um limite. É o seguinte, é o que eu falo. Você é capaz de comer vários sapinhos pequenos, engolir. Mas os sapos muito grandes... Não, aí não cabe. Aí eu tenho o princípio. Isso. Aí dói. Qual aí o limite? Aí machuca. Machuca. E o que o governo faz é muito isso. Uma porque, não, porque é só imposto. Os caras não recuaram nada. A vida dos caras aumentaram os gastos em tudo. Aí você fala, pô, tem limite. Não, você falou, também. Eles não querem economizar. Mas é o seguinte... Vocês se lembram do sofá? Eu não vou nem falar o que tá. Quem que era. Tá bom. Vocês lembram do sofá? Vocês lembram da cama? Opa, mesa. Aquilo tinha um custo. Sim. Precisa pagar aquilo lá. Isso. Por quê? Porque lá não se produz nada. Nada de graça. E nada é de graça na vida, você sabe muito bem disso. Agora vem o quê? Vem no nosso. Vem nessa taxação. Isso. Essa taxação que você vai pagar, comprava um produtinho baratinho, agora vai ter que pagar o dobro ou o triplo, é pra pagar... o sofá. E a cama. Sabe quanto é caro reformar um avião? Você tem noção do valor? Não, avião...